Então, o Gilmar tem uma experiência, ele representa o novo com experiência e é um grande companheiro que tenho certeza que junto com o companheiro Suplicy nos representará, porque nós vamos eleger os dois senadores, o Gilmar e o Suplicy. Eu posso democraticamente aqui escolher, vou começar pelo Gandra. Obrigado, Fernando. Eu queria aqui parabenizar a todos da mesa, a todos do PT, parabenizar principalmente aqui, que veio hoje no aniversário de Ribeirão, o futuro senador Gilmar Tato. E, então eu não vou falar muito de mim, porque o pessoal aqui já conhece, mas na rede PT é Roberto Gandara 13, minhas redes sociais, as pessoas podem ver as propostas lá. O Gilmar Tato foi secretário de transportes na gestão Haddad, fez uma revolução na mobilidade urbana na cidade de São Paulo. E é isso que a gente precisa estender para todas as regiões metropolitanas. Estava conversando com o companheiro Gilmar Tato agora e falei que uma das minhas propostas também era a região metropolitana de Ribeirão Preto, trabalhar em favor aí da mobilidade urbana, transportes coletivos, faixas exclusivas, ciclovia, o que falta muito aqui em Ribeirão Preto, Gilmar. E meu primo Rafael, que é geógrafo do IDEC, especializado em mobilidade urbana, trabalhou muito com você e ele fez rasgados elogios à sua gestão junto à Secretaria de Transportes, principalmente na questão lá das ciclovias, da parte do transporte público de bilhete único, passe livre e a redução da velocidade nas avenidas de São Paulo, que o governo aí do PSDB voltou atrás, que é uma importante forma de agilizar o trânsito. Pode parecer contrassenso, né? Mas como a velocidade é menor, o trânsito flui melhor, porque não há tanto acidente, e também a preservação de vidas. Então, queria aqui mostrar meu apoio a você e ao Suplicy. Vamos eleger os dois senadores, Suplicy e Gilmar Tato, para o Senado de São Paulo. É isso aí. Bom, eu gostaria de parabenizar o Gilmar pelo trabalho que ele fez. As pessoas têm que ganhar bem, têm que ter uma vida, têm que ter qualidade de vida, têm que ter cultura, têm que ter um monte de coisas. E o trabalho que o Gilmar fez foi tudo nesse sentido, melhorando a vida das pessoas, melhorando a qualidade de vida, melhorando a estrutura, transporte, segurança. Então, a minha campanha é nessa base e o Gilmar, ele fez esse trabalho. Então, eu gostaria de parabenizar ele e é esse trabalho que ele fez. Obrigado. Hoje eu tive o prazer aí de ter várias agendas junto com o Gilmar Tato, já, enfim, podemos conversar, podemos nos conhecer melhor. Eu já conhecia, né, as realizações do Gilmar na prefeitura e também na Câmara. Bom, o que eu quero colocar aqui para todos nós, né? Eu tenho sentido durante a campanha, quando começou, nós éramos em muitos lugares hostilizados e tudo mais, né? Agora não. A temperatura política mudou. E mudou por quê? Mudou porque o golpe é um fracasso. Nós, desde o início, já sabíamos que seria um fracasso. Mas agora, parcelas cada vez mais amplas da população compreendem o significado do golpe. O Brasil não cresce, os direitos estão sendo retirados, as riquezas estão sendo entregues e não há qualquer benefício, nem perspectiva de benefício para a grande maioria do povo. Sequer os empresários, aqueles empresários nacionais, aqueles que não estão diretamente vinculados ao Estado, sequer esses empresários estão sendo beneficiados. Nós vimos aí na semana passada os dados do investimento privado caindo mais uma vez. Portanto, não há saída, gente. Não há saída e as pessoas têm compreendido cada vez mais isso. Por isso, companheiros, eu creio que é uma hora de nós aumentarmos nosso otimismo.
é a hora da virada. Nós temos a condição de ter uma vitória esse ano. Uma vitória no estado de São Paulo. É possível, sim, elegemos dois senadores. Os tucanos estão muito enfraquecidos aqui. Os tucanos e a direita. Porque eles estão desesperados. Eles até agora não conseguiram encontrar um candidato. Até esse momento, há uma discussão se o Alckmin mesmo vai ser o candidato a presidente. Então, isso mostra uma grande confusão no campo deles. Portanto, nós temos chance. Vamos eleger o Gilmar Tato, o Suplicy, o Marinho. Se chegar no patamar de 15%, 20%, ele é um candidato competitivo. E se for para o segundo turno, ele ganha a eleição. Ele ganha a eleição. Porque o Dória está na frente aí, mas o paulistano já conhece o Dória. O Dória está muito mal avaliado em São Paulo, capital, né? Tem uma rejeição grande, portanto nós temos chance, gente. E evidentemente que no plano nacional nós temos um candidato imbatível para o Lula. E o segundo lugar nas pesquisas é o candidato que o Lula indicar, não é o Bolsonaro. Porque 26% da população disse que vota no candidato que o Lula indicar. Por isso, companheiros, vamos para cima, vamos fazer o debate ideológico, a disputa e vamos virar o jogo esse ano ainda. Tá certo? Um abraço a todos aí e obrigado. Pessoal, eu sou o Sidney Rosa, técnico da deputada estadual por Ribeirão Preto. Estou aqui homenageando o Gilmar Tato, o Temura, Dona Áurea, o pessoal Uganda, o pessoal que está aqui, porque para ser candidato numa conjuntura dessa tem que ser petista. Tem que ser macho, mulher também, né? Porque é o seguinte, o Lula é candidato à presidência da República. Tem uma pessoa nossa, senadora, que foi pro PMDB. Falou mal de agente pra caramba, falou que lá na Betelista tinha corrupção, né? Bom, foi pro PMDB, né? Fazer o quê? Então é o seguinte, vamos eleger o Tato e o Suplicy senador, o Marinho também, governador. Vamos lá, gente, Lula livre. Fiquei em Curitiba quase um mês, cara. O bicho tá pegando lá, viu? Muito obrigado. Queria primeiro falar que eu tô feliz. É a primeira vez, acho que em 3 anos, que pode falar que assim que a gente tá forte. Porra, a gente tá muito forte. A gente não faz campanha, tem um presidente, candidato a presidente, com mais de 30%, líder absoluto. A gente tem os partidos de oposição, que eles estão morrendo de medo porque não sabem quem vai lançar, não tem candidato a presidente. O próprio candidato, principal candidato de oposição, o pessoal votaria até... Sei lá, votaria até no Alckmin para não eleger ele, e o próprio Alckmin, o partido dele, não sabe se quer. Em São Paulo, você tem, pela primeira vez, um candidato ao governo que é detestado na prefeitura de São Paulo. Então, meu, a gente está forte. A gente está forte, a oposição está fraca. E essa é uma janela muito importante que a gente tem, e é essa importância dessas candidaturas que a gente tem aqui hoje. A gente está conseguindo lançar uma série de deputados federais da região, uma série de candidatos a deputado estadual. A gente está brigando por 2 cadeiras, porque uma foi roubada de nós pela Marta, foi roubada essa cadeira. A outra cadeira foi por conta de um lapso mental do paulista que a gente perdeu, mas a gente recupera também. Então, parabéns ao PT, porque o que a gente fez aqui foi um projeto de reestruturação, que depois da porrada que a gente levou com o impeachment em 2015, a gente está finalmente conseguindo voltar a ser toda aquela força que o PT sempre foi. Parabéns aos candidatos aqui, parabéns ao Gilmar, parabéns ao Jorge, Sidney, todo mundo aqui, o Gândara, e vamos juntos nessa briga porque a gente vai ganhar, que a janela é nossa e só a gente que está forte, ninguém mais. Bom, boa noite a todos e bem-vindos, Gilmar. E o que, que eu queria lembrar? A gente ficar entusiasmado com a porcentagem de voto que nós temos, isso é muito bom. Mas eu penso que a gente não deve abaixar a guarda. Em nenhum momento, de jeito nenhum. A gente tem que fazer essa campanha assim, direto e reto. Pegar de manhã até a noite, dormindo pensando nisso e acordar pensando nisso. Como eu sempre digo aqui, é no ponto de ônibus, é na quitanda que você vai, é em todos os lugares. E assim, sempre, sempre, sempre. A gente tem que ter alegria para fazer campanha. E estar na frente é muito bom. Mas não podemos abaixar a guarda em nenhum momento. E a campanha se faz para fora do partido.
indo aos lugares, conversando com as pessoas, na sua família, porque dentro da família ainda é um complicador. E isso é muito importante. Então, é isso que eu queria dizer para vocês. Uma boa noite. Sempre, primeiramente, pedindo licença para Exu, o orixá da comunicação, Laro Exu. E para o Gilmar, companheiro, mandar primeiramente axé. Eu fico até com medo quando a gente fala, olha, nós estamos na frente, olha, nós estamos na frente, assim. Nós ainda não estamos na frente, não, gente. A sensação que eu tenho é que as pessoas, que nós estamos muito acomodados nessa questão de estar com números, e nós sabemos que isso não significa nada. E eu também, para dizer, Gilmar, que deve fazer umas 5 reuniões que eu não venho ao Partido dos Trabalhadores. Mas a luta não se faz só internamente no partido. A luta, inclusive, se faz lá fora. Porque tem gente que vai no partido, mas depois não tem luta, não tem base, não tem nada, né? Então, a gente precisa ganhar as pessoas lá fora. E lá fora não está assim como nós estamos aqui, com esse ânimo, não. A questão está muito difícil. E o que é mais preocupante, está difícil de explicar para as pessoas como é que o Lula... Mas o Lula está preso, como é que ele vai ser candidato? E algumas pessoas, as pessoas com mais necessidade do ponto de vista de política pública, a gente ainda não estabeleceu um diálogo com eles. Mas eu queria te dizer, e você sabe disso, que eu sou sua fã. E não sou sua fã pela forma tranquila em que às vezes você entra e sai com dignidade em alguns embates internos no PT. Mas sou sua fã pela sua gestão quando você está na Câmara. Então, eu sou militante antes, inclusive, de ser militante da questão étnico-racial. O recorte na minha questão étnico-racial é com criança e adolescente. Então, eu sou militante da criança e adolescente. E, para quem não sabe, é do Gilmar e, em algumas vezes, com outros companheiros, a questão de garantias de direitos para o Conselho Tutelar, para a questão de não prescrição das penas quando os crimes são praticados com criança e adolescente. E isso as pessoas ainda não sabem. Como o companheiro Suplicy, né, é o companheiro aí, o nome mais famoso, mas eu acho que essa dupla, ela precisa se fortalecer na dupla, né, juntos. E para isso a gente precisa levar a relação do Gilmar com a Câmara Federal, a relação do Gilmar com as questões de políticas públicas, para que o Gilmar ele não seja conhecido só como o nosso segundo candidato ao Senado, mas como o candidato ao Senado juntamente com outro candidato ao Senado. Então, muito axé e muito obrigada por estar aqui, tá? Eu tô junto e misturado. Obrigada. E aqui, em nome do Partido dos Trabalhadores, eu quero agradecer a você e a entidade MST por todas as lutas que têm travado com a gente. Muito obrigado por estar aqui. Obrigada, Fernando. Isso muito me emociona, porque apesar, né, de ser de Ribeirão Preto, viver no assentamento Mário Lago, eu tenho vindo pouco a essa casa. Outros, né, companheiros e companheiras do MST têm ajudado, né, têm estado nessa tarefa, mas por conta da minha tarefa em nível nacional, tem tido dificuldade de estar aqui. E hoje deu certo, feriado da nossa cidade, então deu certo estar aqui também. Na pessoa do Fernando, gostaria de cumprimentar toda a militância petista, sem a qual, uma palavra, gostaria de dizer, não teria MST em Ribeirão Preto se não fosse o Partido dos Trabalhadores e o sindicato ligado a ele. Também gostaria de saudar o Gilmar, né? O Gilmar está aqui conosco nesse dia tão especial para a cidade. E, Gilmar, você, né, é um companheiro que é novo de caminhada na relação com o MST,
mas por tudo que a gente já conversou, a trajetória, inclusive, da vida, da família, né, do Gilmar, tem muita relação com o campo e tem todo um comprometimento, né, na figura e na trajetória do Gilmar, também com essa realidade rural, realidade do campo, compromisso com a reforma agrária com o MST. Então, Gilmar, né, bem-vindo, né, aqui à nossa cidade, prazer enorme você estar aqui. E também cumprimentar a todos e a todas, né, que estão aqui, os nossos pré-candidatos, né, a deputado federal e também deputado estadual. Uma palavra, então, uma saudação rápida, né, para que a gente passe para o nosso principal convidado. Só gostaria de dizer que num curso normal, né, as eleições elas cumprem um papel importante no sentido de acumular forças, da gente fazer disputa na sociedade, disputa de projeto, ganhar mentes e corações. Mas nós não estamos num curso normal, nós estamos em meio a uma batalha. E como batalha, nós temos que nos comportar como tal. Essas eleições elas são muito diferenciadas do que a gente já viu em outros momentos históricos. Não é a primeira vez que a gente vivencia isso no Brasil, mas sem dúvida nenhuma, esse processo eleitoral está muito diferenciado, porque é o outro lado, é a direita, que está tendo que levar as últimas consequências, ao limite da institucionalidade, a suspensão das regras democráticas. A bandeira da democracia é nossa. A bandeira das liberdades democráticas são dos trabalhadores e trabalhadoras. E nessa eleição está muito claro. Então é bastante importante, né, como já disse aqui alguns companheiros e companheiras, que a gente faça essa disputa nas ruas. Porque é verdade que existe um cenário favorável. E a gente tem que se orgulhar disso, porque nós construímos isso. Isso deve ser um motivo para que a gente se anime a ir para a rua fazer a militância. Mas também nós temos que fazer um trabalho de politização através das eleições. Nesse sentido, o MST está ajudando a fortalecer uma iniciativa junto com a Frente Brasil Popular, que é a realização dos congressos do povo, que agora está na sua fase dos congressos municipais. A gente tem o desafio de construir isso aqui em Ribeirão. Acho que é uma possibilidade para discutir os problemas do povo brasileiro lá no pé do chão, nos bairros, podemos depois organizar essa agenda também aqui na nossa cidade. E dizer que nós temos algumas datas bastante importantes, né? No dia 26, temos uma votação importante que está confirmada, né, no Supremo em relação à situação do presidente Lula. Temos a situação do regime da candidatura e também nós estamos organizando, né, sabendo que estamos em meio a uma batalha, um processo de mobilização de uma marcha nacional de 8 a 11 de agosto para Brasília, né, numa localidade que ainda a gente vai ver, um processo de mobilização para que, de fato, 15 de agosto seja bastante representativo com luta pautando essa mobilização popular. Então, um grande abraço a todos e a todas, em especial ao Gilmar, que está aqui nos visitando hoje. Obrigada. MST! A luta é pra valer! MST! A luta é pra valer! Eu fiquei vendo e ouvindo aqui as apresentações das pessoas, quem está presente nessa sala. Todo mundo tem representação. Ou é líder partidário, ou é líder estudantil, ou é líder MST, ou é líder das mulheres, ou é líder LGBTI, ou é líder de funcionário público, ou é líder de tudo que é coisa. Essa é a força do PT. As pessoas não entendem por que o PT tem 20% hoje no país, por que o Lula tem essa força. E eu tenho a sensação que se por um acaso na vida o Lula um dia não for candidato, da República, se ele tiver que indicar alguém, ele vai indicar alguém do PT. Sabe por quê? Por causa dessa força. Porque esse partido não pertence mais a nós. Vocês que vão ser candidatos aí, vão ser parlamentares, e às vezes quando o cara se elege, o cara acha que já fica maior que o partido, né? Aquela coisa, né? O cara achando que fica bom, né? Fica bonito. E não é verdade. Então, o povo brasileiro não ia nos perdoar se a PT não escrevesse o Lula como candidato a presidente da República. E acertou. Acertou a direção ter prorrogado todas as convenções para tentar fazer a política de alianças, tentar ver se consegue trazer o PSB, o PCdoB. O PDT, a nível nacional, é mais difícil, aqui em São Paulo nós estamos tentando. Mas nós temos que. Então, nós vamos escrever o Lula dia 15 e vai fazer campanha.
tem até dia 17 de setembro para eles vão tentar impugnar o presidente Lula e tem toda essa estratégia, pode, eventualmente ele pode ser solto, ou por causa da reunião da segunda turma, da STF, ou em função do ADC do PCdoB. Tem várias tratativas para o Lula ser solto, é só querer. E a quarta região lá de Porto Alegre também liberar os processos do Lula para o STJ poder discutir se foi correto o processo do Lula ou não, e o STF. Então, tem vários mecanismos que os advogados estão tentando para soltar o Lula, e vamos torcer. Um pouco de sorte também faz bem, né? O Lula precisa, né? Então, mesmo o PT crescendo, nós estamos indo muito bem, a gente percebe que tem uma energia muito grande, mas tem o nosso, ele está preso, né? Não deve ter essa vida dele, não está fácil lá, tá certo? Então, e o povo, eu estava na sede do PT esses dias, essa semana, e é uma pessoa simplesinha assim, você percebe que estava desacursado da vida, ele não era militante, não era nada disso. E viu que eu saí da sede do PT, imaginou que eu era uma pessoa importante, eu acho que nem me conhecia, sei lá, e falou, escuta, me dá uma informação, por favor. Quando que o Lula vai sair? Percebe? Então há uma angústia, porque, gente, o povo que é o Lula, o povo que é o PT, 20% que é o PT, gosta do PT, fala que é petista, então nós estamos falando de 42 milhões de pessoas. Então esse partido não pertence a nós. A gente pode fazer muita burrada como dirigente, a gente pode errar muito, mas o povo ele coloca nós no caminho certo, tá certo? E essa capilaridade que tem com a juventude, com o movimento sem terra, com o mundo universitário, com o movimento social, eu acho que é isso. Por isso que nada contra nossos aliados, nada contra o PCdoB, o PSOL, vamos falar o PSB, PSB, PDP, nada contra. Mas, e o Lula sabe disso, sabe dessa força. Por isso que o Brasil precisa do PT, e o PT não pode errar. Então, dito isso, eu acho o seguinte, nessa condição política que está o Brasil, o PT e o presidente Lula, eu não podia faltar. Eu confesso para vocês, eu avisei lá em casa, de verdade isso, quando eu deixei de ir para a reeleição para deputado federal, eu avisei, cometi essa imprudência de avisar minha mulher e meus filhos que eu não ia sair mais candidato. Ia continuar na militância, ia, tá certo? Mas eu ia seguir o mundo universitário, eu ia fazer o mundo inverso agora, terminar o meu doutorado, ir para a universidade, tudo aquilo que eu aprendi na vida partidária, política, na vida no parlamento e no executivo, eu estava fazendo o sentido inverso de ir para a universidade e ensinar um pouco, ou aprender com a molecada, entendeu? Era disso. E eis que de repente surgiu essa coisa toda de condenação do Lula, Lula preso, e criei um grande embaraço para a minha vida para explicar lá em casa por que eu ia ser candidato de novo. Então a minha vida não foi fácil. Eu confesso que foi mais difícil para não ser em casa do que ser candidato pelo PT. Mas por que, que eu só quero ser senador da República, gente, e quero fazer essa campanha? Primeiro, toda a nossa estratégia, e aí serve para nós somos candidatos, mas também quem vai dirigir as campanhas, a nossa estratégia é Lula livre, a nossa estratégia é Lula. Entendeu? Nós temos que todo o nosso centro tático e aquilo, a nossa definição política daqui para frente, é dizer que nós queremos o Lula presidente e o Lula livre. Observação, mas não tem conteúdo em cima disso, não tem conteúdo. Porque o Lula hoje, ele sintetiza o conteúdo que nós queremos fazer no país. Que é a volta da soberania, que é a volta do desenvolvimento, que é a volta do emprego, que é a volta do investimento em ciência, em tecnologia, inovação, que é a volta do Ciência Sem Fronteira, que é a volta do PA, que é a volta de você fazer a reforma agrária. Então, é Lula. Eu fui hoje fiz uma entrevista na TV Bandeirantes daqui. Tem outro nome. Clube, né? TV Clube. E tava, eu acho que é o dono da liderança. E ele falou, você é um cara legal, eu te conhecia, você podia falar mais de você, né? Você ficou falando muito do Lula, entendeu? Você ficou falando muito do Lula. Eu falei, olha, o problema é o seguinte, gente, o país só tem solução se o Lula voltar presidente. E não adianta querer excluir o PT, o Lula, do projeto democrático do país. Quem consegue...
quem vai conseguir um pacto social nesse país, isso serve para falar para os coxinhas ou para falar do outro lado, que tem que estar preocupado com a bagunça, entre aspas, do Brasil, avisa eles, a paz social é o Lula, nós temos que avisá-los. Eles não acham que excluindo nós, ele vai ter paz social nesse país, não vai ter. Entendeu? Essa greve de caminhoneiros, o Lula em um dia resolvia isso, juntava todo mundo e acertava e conversava. O Lula, o presidente, ele vai juntar em 6 meses, 1 ano, ele junta todo o setor produtivo no país, junto o Sem Terra, junto o sindicato, junto os trabalhadores, junto o setor da indústria, o setor do comércio, e pega o Banco do Brasil, pega a Caixa Econômica, pega a Petrobras, pega grandes empresas e fala o seguinte, vamos investir, como é que faz para investir no Bolsa Família, como é que faz para investir de novo no Minha Casa Minha Vida, como é que faz de novo para fazer estrada, como é que faz de novo para investir em escola, entendeu? É isso, a gente muda a agenda do país, não é a agenda de reforma da Previdência, tirar direitos, ficar brigando contra a Venezuela, contra a Bolívia, entendeu? Que coisa é isso? A agenda é outra, a integração latino-americana para desenvolver todos os nossos vizinhos, a integração com os países da África, a integração, percebe? É uma outra agenda, é um outro país, vai virar um outro país, é disso que precisa. Nós temos que mudar essa agenda e esse debate que eu quero fazer. Então, defesa do PT, defesa do Lula, debate sobre a questão da nossa soberania, quero fazer um debate sobre a reforma política, e aí entra o Judiciário e o Ministério Público, tá certo? Nossa democracia está sangrando, tem um problema sério, esse golpe que eles deram. Há um movimento forte, não só no Brasil, mas na América Latina e no mundo, organizado e financiado por várias fundações, e principalmente a Fundação Milênio, e financia o movimento de juventude, o MPL, financiado por esses movimentos, Milênio e outros, quer dizer, que o que está tá por trás disso é o individualismo, não é a solidariedade. O que está por trás disso é você não valorizar mais a democracia. A democracia deixou de ser algo que perde seu valor a cada dia para eles, e também o voto. E é por isso que eles começam a dizer que o voto do branco vale mais que o voto do negro. O voto do sul, do sudeste, vale mais que o voto do norte e nordeste. Você percebe? O que é isso? É você tirar o poder que tem o povo de votar. Então, o que nós precisamos é aproveitar o movimento eleitoral, que é um movimento de paixão, um movimento que o povo presta atenção, apesar dessa desilusão que está tendo, a gente politizar e a gente mostrar que é a partir disso que nós vamos mudar o Brasil. O PT não é do ódio. O PT é defesa de ideias. Nós não somos do ódio. Nós, para a gente ser respeitado, nós temos que respeitar os outros. E nós sempre procuramos isso. E sofremos por isso. E às vezes apanhamos e não batemos por isso. Então, nós não vamos difundir o ódio na sociedade brasileira. Ao contrário, nós temos que difundir a tolerância. E não deixar que a intolerância vença isso. E esse processo é um processo difícil. Porque se o PT fosse escolher uma outra via, como as FARC tentaram fazer e não conseguiram, como os Tupamaros tentaram fazer e não conseguiram, como os outros movimentos da América Latina, alguns tentaram, outros não conseguiram, o PT não, nós vamos radicalizar a democracia. Esse é o nosso papel, radicalizar para fazer. E usar a estrutura do Estado, usar o recurso do Estado para investir cada vez mais naqueles que mais fragilizaram. Por isso, quando a gente for governar de novo, taxar as grandes riquezas, pegar os grandes bancos, pegar o setor rentista, pegar quem não produz e torniquete neles, tá certo? E jogar para quem mais precisa. Essa é a mágica. Tem 6 pessoas no Brasil que têm a riqueza de 100 milhões de pessoas no Brasil. Quer dizer, num país, 6 pessoas têm a mesma quantidade de riqueza de 100 milhões de pessoas. Tem uma diferença muito grande. Nós queremos inclusão de todo mundo, trazer para dentro todo mundo. Tá certo? Trazer para dentro todo mundo, esse é o projeto. E esse projeto tem que fazer com amor, tem que fazer com delícia, tem que fazer com esperança. Não pode ser ódio, mas tem que fazer com luta, com garra. E nós não devemos nada para ninguém. Eu acho que é com esse espírito que eu estou andando, fazendo 20, às vezes 25 cidades por semana. Vocês estão, tem alguns que acompanham a minha agenda. É conversar com o PT, é conversar com mulheres, conversar com assentamento, é conversar com prefeitos,
com vereadores, com o sindicato, com os meios de comunicação. Então, eu vou fazer a minha parte. E acho que é possível a gente ganhar a eleição. Mudar o Brasil. Lula ser presidente, o Marinho ser governador, fazer as duas chapas aqui no estado de São Paulo. Os PSDB está arrebentado, você tem razão. O PSDB está arrebentado no estado. Tá certo? É verdade que o povo, uma parte, ainda continua votando neles. Fala que não vota, depois vota. Tá certo? Mas eu acho que a gente tem toda a condição de crescer, aumentar a nossa bancada. É importante esse ano de vocês, essa vontade que vocês têm. É assim que começa. Entendeu? É, não perder tempo e ir para cima e a gente defender aquilo que sempre nós defendemos. Não devemos nada para ninguém, tá certo? Parar de se lamentar. Essa região aqui fica pensando, às vezes, muito no passado. Esquece o passado, agora projeto futuro. E fala, olha, nós vamos voltar a governar o país, vamos voltar a governar as cidades, o povo vai voltar a ter esperança e com certeza... E nós vamos ter que cumprir o nosso papel na sociedade. E quando estiver lá, fazer o que precisa ser feito, né? Democratizar meios de comunicação, ter força política para a gente não ser ingênuo e indicar gente que não presta no STF, no STJ, em tudo quanto é lugar, tá certo? Nós temos que tomar algumas medidas, porque isso tem que vigiar. A política não é algo de vontade pessoal ou de uma vontade... Você tem que... Por isso que o processo eleitoral não termina 7 de outubro. Nós vamos ter que continuar mobilizado, tá certo? Até para... isso serve para o Lula, serve para o Marinho, serve para mim, serve para o Suplicy, para os deputados federais, estaduais, tá certo? O povo, o PT tem que ser mais cri-cri do que foi. Quando o pessoal fala, não, mas o PT às vezes atrapalha no governo, ao contrário, o PT tem que trabalhar muito mais, entendeu? Tem que ter esse brilho. O movimento social tem que mandar bala. Tem que continuar ocupando mesmo, senão não sai. Tá certo? É evidente. Taticamente, você está no processo eleitoral, sim, 3 meses da eleição, não precisa invadir a casa do Lula, tá certo? É questão de inteligência, mas é evidente que tem que ter força política. E essa força política é um movimento organizado. E eu acho que essa campanha é uma campanha militante, é com esse espírito, com essa vontade e com essa determinação que a gente está correndo o trecho. Eu pedi. Para conversar com o presidente Lula lá em Curitiba. Espero que ele me atenda fora da cadeia, né? Porque não vai dar tempo, entendeu? Mas eu pedi. E estou com muita vontade. E acho que é possível a gente eleger os dois nossos dois senadores em São Paulo. Quem sabe mudar essa página, que não é possível, porque não manda tanto tempo aqui no nosso estado. Não é possível. A gente tem elaboração política, a gente tem conhecimento, a gente tem condição. Tem quadros políticos para fazer o debate político. Não é possível que a gente não consiga convencer esse povo a votar no PT aqui no estado de São Paulo dessa vez. Quem sabe a gente, depois que tudo que aconteceu, essa vergonha que eles têm de usar a camisa verde e amarela, né? Quem sabe agora eles não tenham vergonha e votem no PT, porque o PT é mudança para lá. Um grande abraço, gente. Quero agradecer aqui a presença da companheira Elza Rossi, que foi nossa secretária de Educação, Felipe do blog do Calçadão, também do MST, a Manu. Obrigado aí, gente. Pessoal, está encerrada a nossa atividade, vamos fazer uma foto aqui. E agora é pé na rua, campanha. Parabéns aí, Gilmar. Partido! Partido! Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.